Essas formigas são as famosas cortadeiras. Normalmente são formigas noturnas. Estão trabalhando debaixo do sol por causa da emergência que elas estão. Elas estão correndo atrás do tempo perdido. Porque esse aqui é um dos formigueiros ao qual eu pus isca. Aquelas iscas que a gente coloca para formiga. Aquelas iscas, elas são um tipo de fungo para contaminar a comida delas, que também é um fungo. Então estraga, aquelas iscas estraga a comida delas, elas ficam sem comida. E aí elas ficam. Elas param de trabalhar. Mas depois, uns 6 meses ou mais, elas voltam aos seus afazeres. E agora elas estão cortando a folhas de galhos de manga que eu podei. Então elas estão fazendo a limpeza aí. E picando as folhas fica mais fácil a natureza de dar um jeito nessas folhas. E elas transformam essas folhas em alimento. Alimento para elas, alimento para a terra, ok? Um abraço.